the Philippines. Panicked families run for their lives. Their high-rise apartment building is beginning to tilt. An urgent evacuation is underway. When suddenly... Muito bem, desde o jardim da infância até minha pós-graduação na COP, na Ilha do Fundão do Rio de Janeiro, eu estudei em escolas públicas. Eu me senti agora no dever de cidadão de poder devolver para a comunidade técnica o que eu aprendi, o que eu vi na minha experiência, pois nesses 44 anos de magistério na Universidade de Brasília e outros 10 na Faculdade de Engenharia e Esplan, e mais perto de 11 mil contratos e obras das quais eu fui responsável da técnica, achei por bem devolver um pouco dessa experiência, esse conhecimento para todos aqueles que pudessem me ouvir. O mais importante deles, o mais completo, é esse livro de Engenharia de Fundações, que não está na sua forma final ainda, porque são 800 páginas. Então, de tempos em tempos, a gente faz uma tiragem, eu peço o editor para fazer uma tiragem pequena, para atender aqueles pedidos emergenciais. Ele trata, de uma certa forma, de tudo sobre fundações, com ênfase naquilo que os grandes escritórios de engenharia fazem, que é a aplicação de métodos semi-empírico estatístico, mas de uma forma moderna. Também o seu capítulo 17, que é muito interessante, tem toda a parte de patologia, recalques admissíveis, fatores de risco e outras novidades que resultado das minhas pesquisas. Em segundo lugar, também publicado pela COP na época, um livro sobre sondagens. O primeiro livro de fundações, ele está de uma certa forma esgotado. De tempos em tempos, como eu disse, faça uma pequena tiragem. Se alguém, ainda assim, se interessar e fazer parte da nossa lista de pedidos, por gentileza, basta mandar um e-mail para infrasoloengenharia@gmail.com. Ao final, eu repito novamente. O segundo livro é Sondagens, que foi, na realidade, o primeiro livro de sondagem publicado no Brasil, que foi publicado a primeira versão em 1972 na COP. Ele tem praticamente tudo sobre sondagem, todos os tipos de sondagens, os cuidados, prós e contras, e o mais importante, correlações com parâmetros geotécnicos. Se alguém se interessar por esse livro, não está disponível ainda, mas poderá entrar na lista da próxima tiragem. Basta mandar um e-mail para infrasoloengenharia@gmail.com. Atendendo a promessas, que eu sei que posso levar mais de 7 meses, eu vou publicar esse livrozinho, são dois. Um de patologia e reforço de fundações e outro de patologia e reforço de estruturas. Muito bem, hoje nós, dentro desse curso de patologia de estruturas, fundações e edificações, vamos ver um dos itens muito importantes. Nós vamos aprender a calcular de forma rápida e profissional o cálculo do recalque imediato de fundações em sapatas. O mesmo critério se aplica para fundações em estacas, em tubulões. E o programa que aqueles que tiverem nota acima de 7,5 vão receber, calcula todo tipo de estaca por 8 melhores métodos de conhecimento atual. Estaca raiz, microestaca, estaca L, estaca pré-moldada, Strauss, estaca escavadas rotativas. Se o Kleber, que está fazendo o curso aqui, preparar o tutorial, os senhores receberão também o programa de cálculo de tubulões, inclusive com divisas. Tem aquele acréscimo de carga em face do momento. A mesma coisa no cálculo de estacas. Muito bem. Só para relembrar, nós já falamos no início, e também só me perguntando até aonde que nós vamos chegar nesse curso, que é bem completo,
Nós ainda teremos, depois dessa aula, análise de prova de carga, tecnologia e metodologia, análise de prova de carga em fundações, em estruturas. Também temos análise e interpretação e reforço de trincas em vigas, pilares e lajes. E ainda o item corrosão, além das observações profissionais que enriquecem muito esse curso. Muito bem, atendendo a uma dúvida, aliás, três alunos me pediram para falar sobre isso nessa aula, e que me trazem material, fica difícil de alguém interpretar uma trinca ou uma fissura olhando só uma foto. Precisa saber onde é que ela está, qual é a atitude. Lembram-se da regra do Dicran, mediatriz? Sem colocá-la num papel, a gente não sabe. Recomendo. Aqueles que quiserem, fala com o Kleber, que está aqui, também fazendo o curso, ele te dá ou te manda a planilhazinha, que é resultado de mais de 1000 inspeções que eu já fiz. Então, você faz ou 6 fotos, ou 6 croquis de cada cômodo. Se omitir algum, tem que dizer, não tem patologia nenhuma, nem trinca, nem mofo, nem corrosão, nem flecha, nem exudação. Então, o ideal é fazer isso numa planilhazinha, porque aí você desenha, além das 6 fotos, piso, teta, parede leste, oeste, etc., tem mais uma que é o teto. Se você fotografar, desenhe as patologias sobre a foto. Se tiver mais patologia, aí vai no anexo. Então, se for o caso, por exemplo, desenhe aqui uma porta e uma trinca aqui, olha. Aplicando a regra da mediatriz, aquela do nome complicado, que simplificaram para a regra do Dicran, tem um problema por aqui. Ou é flecha de vigas, que não é o caso, ou é fundações. Mofo, bolor, infiltração, trinca nesse sentido, trinca nessa parede. Parede norte, sul, leste, oeste, piso e teto. Então, por gentileza, aqueles que querem continuar tirando dúvida, que vai ser um prazer, tragam isso assim, pelo menos um croqui para mim. Aí eu me localizo, entendeu? Fico sabendo se é junta de dilatação, se ela está trincada, etc. Eu já tinha dito aqui e mostrei slides, vou trazer, quando falar em provas de carga, a malazinha de profissional da patologia, que tem medidores de trinca, medidores de temperatura, de umidade, treina laser, treina comum, prumo, etc., para vocês verem como a gente mapeia. Mas, lembram-se, estou reprisando. A trinca tem que ser acompanhada de 2 formas, ou 3. A abertura e atitude. Então, ela tem que ser desenhada. Com instrumentos próprios, você dá um tracinho na parede, escreve. A abertura da trinca, 0,8 milímetros. Aí nós vamos, inclusive, reclassificar as trincas para cada caso. Data de hoje. Temperatura. Por que isso? Porque tem trinca de difícil conserto, é aquela de variação higrotérmica, variação de umidade e temperatura. Ela abre e fecha, abre e fecha. Então, se você fizer a medida, por exemplo, tarde da noite e depois bem ao meio-dia, você pode saber se ela está abrindo ou fechando, se o problema é só térmico ou se é recalque. Em lajes, dependendo dessa trinca, o melhor é fazer uma prova de carga. Tira todas essas dúvidas, né? Lembra que eu falei que nessa data você coloca um priquezinho, porque quando você voltar lá, ela pode estar com 0,9 milímetros no dia 7 de junho de 2016, temperatura e umidade.
Aí você vem dois pliquezinhos. Pronto. Aí dá para ter uma ideia da abertura. É, se você quiser brincar um pouquinho, leva uma folha, não um papel milimetrado, mas impressa, e cola na parede. Faz um diagrama de abertura da trinca versus tempo. Fica bem legal. Você verifica se ela está estabilizada ou não. Nós temos um plotterzinho que a gente aparafusa aqui, que eu acho que eu já mostrei até, que traça isso, né? Um plotterzinho bem simples. É bom você dizer se ela foi até o teto ou se foi até o piso. Porque não existe benefício da dúvida que é ruim você chegar numa obra tempos depois e não saber bem como era antes, sabe? É aquela mesma história de bater nível constantemente. Inclusive, no dia 7, terça-feira, eu não vou poder dar aula, que eu vou ver um caso em Florianópolis, que eu já examinei há alguns anos, está lá todo instrumentado. Eu vou verificar se precisa reforçar as fundações ou não, se o problema é de estrutura ou não, se estabilizou também ou não. Não sei se sabe, a troca de tirante por grampo é um problema sério. Grampo, lembra, é frouxo, e grampo ele permite muita movimentação dos vizinhos. O caso de Camboriú, que eu acho que eu já falei, não é? Foi rebaixamento de lençol freático. Rebaixar o lençol freático provoca adensamento. E o prédio vizinho acabou tendo que ser comprado pelo construtor, que honrou, inclusive, colocou todo mundo no hotel enquanto tinha dúvida, está demolindo o prédio de 12 andares, porque alteraram o gabarito da cidade, então ele achou melhor economicamente comprar o prédio e fazer um prédio de 30 andares no lugar de 12. Tudo isso porque era só um subsolo de 3 metros, só um andar. Só que o lençol freático em Camboriú está 50 centímetros do chão. Né? Muito bem. Então, vejamos hoje. Só recordando, voltamos ao que nós queremos fazer. Do mesmo jeito que existe vários métodos semi-empíricos estatísticos, bem fácil, para os outros recalques também é possível. Felipe? Quais são os recalques? Cadê o Felipe? É você que vai ter que sair mais cedo hoje? Vou ver se eu te libero ou não. Quais são os recalques sobre a ótica do solo? Uau! Ajuda ele. Imediato, que é o que a gente está calculando aqui. Em geral, ele é pequeno. O cálculo para adensamento não cabe aqui nesse curso, porque ele é um pouco longo e depende de ensaios. Apesar de que nesses livros que eu mostrei aí, tem correlações com o SPT, não precisa, mas já ajuda muito. Então, vamos lá. Recalque imediato por adensamento. O que mais? Qual é o outro muito ruim que acontece nos solos vermelhos? Colapso. E tem um secundário. Então, esses métodos de previsão simples assim calculam o recalque por adensamento. Ah, desculpa, recalque primário. Depois vem um recalque por adensamento que costuma ser grande. Depois um recalque secundário. E o pior deles, que é brusco e catastrófico, é o recalque por colapso, geralmente causado por inundação, ruptura de tubos ou vazamento de esgoto. Muito bem, então nós hoje vamos ver
por vários métodos como calcular o recalque, mas eu não estou interessado no cálculo de recalque. Estou interessado em saber se ele vai gerar um distorcional muito ruim para a obra. Isso é que nós vamos analisar. Então, nada melhor do que uma teoria através de um exercício prático. Exemplo número 3.1. Verificar distribui para mim. Passa para cima lá para ele, Felipe. Para aqueles que não receberam o jogo de tabelas ainda. Verificar o fator de risco da estrutura apoiada sobre duas sapatas. Digo que a análise para fundações profundas é a mesma coisa, só que ela é mais demorada. Então, não cabe aqui. Então, eu tenho duas sapatas. O cálculo de estacas e tubulões, todos já viram no curso de graduação. Esse programa, no livro, capítulo 6, eu acho que em todos os livros tem, só que esse tem uma função assim, bem prática. E o programa também faz isso. Repito. Aqueles que tirarem mais de 7,5 nos testes e tiver mais de 75% de frequência, vão receber gratuitamente esse programa com uma única condição. Na primeira leitura do tutorial, anotar para mim quais as dúvidas. Na segunda já fica fácil, mas ainda assim anotem. Muito bem, então eu tenho uma sapata de 4,80 metros por 6 metros. Aqui eu tenho uma sapata de 1,80 metros por 1,80 metros. A tensão passada dessa sapata para o solo pilar 1 por gentileza, se alguém tiver dúvida, tire a dúvida agora, porque vai ser questão exata do teste próximo, porque eu quero que é isso que vocês saiam sabendo desse curso para a vida profissional. Então, por gentileza, não deixe passar dúvida. Tensão aplicada no solo, que é a tensão admissível, é igual, nesse caso aqui, 2 kg por centímetro quadrado ou 200 kPa. Esse aqui são 6 quilos por centímetro quadrado. Márcio, quando eu falo em tensão admissível ou em recalque admissível, o que é que eu estou querendo dizer? Tensão admissível é aquela que Álvaro.
Quando eu falo que é tensão admissível, nós temos duas tensões, de ruptura e admissível. Admissível é a de ruptura dividido por um coeficiente de segurança. 2 ou 3, depende. Intuitivamente, o que é a tensão admissível? O que é que fica subentendido? Alguém? Pois não. Vai suportar? O que significa dizer suportar a carga em termos técnicos? Não vai. Não vai e não vai. Alguém lembra? Lembra que aqui é proibido ficar calado. Pode chutar. Alguém? Quando eu digo que essa tensão é admissível, não vai acontecer duas coisas. Não vai romper. O que que rompe? É o concreto ou o solo? De vez em quando o concreto, mas eu já reforcei 404 obras de fundações. Só 4 tinha problema no concreto. O resto, solo. Não vai romper e não vai recalcar. Então, essa é a tensão admissível. Hoje, no terceiro milênio, eu gosto de frisar isso, porque eu estou querendo estar vivo ainda quando chegar um cálculo mais preciso, calculando recalque direto. A tensão admissível, ainda hoje, eu calculo ela através da tensão que faz desabar. Dividido por um coeficiente de segurança em sapatas, 3. Em estacas, 2. Em provas de carga, 2. Em prova de carga, se eu fizer antes de começar a obra, para verificar se está bom, pode baixar para 1,6. Então, ela diz o seguinte, olha, essa tensão não vai deixar romper o solo e nem vai deixar recalcar. É recalque zero? Não. Permite-se um certo recalque. Que recalque é esse? 1 milímetro, 2 milímetros, 10, 5 centímetros, que recalque é esse? Depende do vão. Por quê? Porque quem comanda o problema, trinca, desabamento, é o recalque distorcional. Muito bem. Tá bom. Então, foi feita a sondagem aqui. Só para simplificar, eu vou colocar sempre o mesmo solo. Por gentileza, não levem dúvidas. Na prática, fazem de metro em metro. Também vou simplificar o laudo por causa do quadro. O laudo de sondagem vai até 50 golpes. Sempre. Sondagem na região da sapata 1 e sondagem na região da sapata 2. Na realidade, até 50 mesmo. E a gente faz geralmente de...
de 5 em 5, mas ela é lida mesmo de golpe a golpe. Vamos supor que eu tivesse areia, fosse uma região tipo Salvador, Recife, Florianópolis, Itapema, etc. Fosse um regime todo de areia, lá embaixo argila. Então, de 0 a 1 não se tem sondagem, lembram? Então, vamos supor que eu tivesse aqui, olha... cinco golpes, eu vou escrever depois. Quinze golpes aqui, desculpa. Quinze golpes. Vinte golpes. Vinte golpes. 30 golpes, 30 golpes. Se tiver dúvida, por gentileza, me para, porque eu vou explicar direitinho. Não leve dúvida para lá, porque isso é que vocês terão na vida profissional o tempo todo. Lembram, alguns laudos de sondagens ainda trazem os 30 primeiros golpes. Quando eu falo em número de golpes, o que é mesmo número de golpes, Leonardo? O quê? Penetrar o quê? Um amostrador. Qual é o diâmetro dele? Lembra? 5 centímetros. Qual é o peso do pilão? 65. 75. Tal. Então, é o número de golpes necessário para fazer penetrar os últimos 30 centímetros de uma penetração total de 45, quando sofre uma queda de um pilão de 65 quilos de altura de 75 centímetros. Antigamente se fazia os primeiros 30. Isso caiu, agora são os últimos 30. Você saberia me dizer por que a gente desprezou os primeiros 30 e passou a usar os últimos 30? Duas ou três razões. O solo não é real, cai lá de cima. E outra questão... é social. Ninguém pode ouvir isso. É. Sondador pode chutar e sempre os primeiros 15 é mais fraco. Aí você sabe se ele é honesto ou não. Para testar a honestidade do sondador. Aqui nós temos uma sapata assente em 10 golpes. 10 golpes, 20 golpes, 20 golpes, 30, 30, 30. Nível d'água aqui a 2,50 metros. Nível d'água, lembram-se, tem que ter data e hora. E normalmente é feito duas ou três medidas. Quando você vai fazer 4, 5 furos, você sempre volta no primeiro e médio de novo. Tem um pio elétrico, mas uma trena com peso é mais que suficiente. Eu vou trazer o pio elétrico. É bobagem. Eu trabalho com os dois. Mas a trena resolve muito bem. E a gente anota o mais raso. Se bem que no laudo vai a medição dos três. Se subir rápido no furo, é sinal que você vai ter problemas na obra. Muita água.
não é possível ainda correlacionar a subida do lençol dentro do furinho com o problema de vazão, bomba, etc. Mas a data é importantíssima, porque você faz a sondagem hoje, o lençol está aqui, amanhã ele pode estar lá em cima. Gera um problemão de custo de obra. Escavar subsolo, fundações debaixo d'água, aumenta muito o custo e o prazo. Até aqui, alguma dúvida? Muito bem. Então, pode anotar, por favor. Não tendo sido fornecidos resultados de ensaios laboratoriais, lembro da minha recomendação, cada dia nós estamos evoluindo mais em termos de qualidade técnica. Imaginou? Eu já fiz perto de 3 mil fundações, e muita gente já fez isso, tanto ou mais, sem prova de carga. Se eu fiz 100 ou 200 provas de carga até hoje, foi muito. Sem prova de carga. Estou levando o paciente para a mesa de operação sem exame de sangue. Estou, como médico, assinando a responsabilidade. Isso é um absurdo. Porque se você não fizer, o seu concorrente, perna de pau, faz. Agora as normas estão chegando lá. Portanto, se os senhores puderem pedir ensaios laboratoriais, vai ajudar muito para nós que assumimos a responsabilidade e para a tecnologia que está crescendo cada dia mais e rapidamente. Muito bem, não tendo sido dado resultados de ensaios laboratoriais, utilizaremos métodos semi-empíricos estatísticos. Método semi-empírico é aquele que é baseado só no SPT, na experiência e na vivência do profissional e em correlações com provas de carga. Esses que estão correlacionando com prova de carga, está ficando bom. É a nova corrida tecnológica. Quer fazer um bom projeto de mestrado, doutorado, de TCC, começa a aferir esses métodos com provas de carga. Se alguém quiser fazer isso, fale comigo. Nós estamos nesse caminho de linha de pesquisa. Muito bem. Ponto. Face ainda a pouca pesquisa de campo envolvida nesses métodos, adotaremos o valor do recalque encontrado, a mesma coisa para estacas, qualquer tipo de estaca, e tubulões, a gente adota o mesmo critério. Olha, eu tenho adotado esse critério há muito tempo, nunca tive um problema significativo em obra. Também, por sorte, eu disse que já fiz mais de 50 mil tubulões. Não tivemos nenhum único caso de morte. Alguns acidentes a gente já teve, por exemplo, a pessoa caiu da corda, coisa assim, mas, no máximo, um braço quebrado, e 50 mil é um índice muito bom em termos de segurança e de trabalho. Nenhum caso de embolia, nada. Muito bem. Então, utilizaremos o valor de uma segunda média dos valores obtidos, filtrados, por um desvio padrão ainda alto. Qual é o nome da primeira moça aqui, a Letícia?
quando a gente fez cálculo de capacidade de carga, tensão de miscível, qual era o valor do Mi, você lembra, do desvio padrão que a gente usa? Aqui eu estou usando 50%, é alto. 30%. Mas o cálculo recalque ainda é mais complexo e mais novo, ainda pouco pesquisado. Quer fazer uma tese que não sai da sala empoeirada de teses? Faça um trabalho nesse sentido. Dá uma tremenda dó. Entra na sala de tese de qualquer universidade, tem milhões de horas de trabalho e milhões de reais que ninguém usa. Tá? É uma dó. Muito bem. Outra coisa, nós somos um país em desenvolvimento. Portanto, pesquisas de sexo dos anjos, etc., deixa para quem é rico. Eles fazem a pesquisa de fundo, nós fazemos uma pesquisa de base para atender as nossas obras. Entenderam? Então, quando for pesquisar, vê qual é o resultado prático. Alguém vai usar isso? Vai ser bom para o nosso Brasil ou não? Toda pesquisa teórica é boa, só que ela leva um tempo até chegar na realidade, na prática. Você tem que fazer coisas que vai ser útil na prática, e aqui é uma delas. Muito bem. Então, nós vamos usar vários métodos. O primeiro dos métodos é uma sugestão minha, depois de analisada algumas provas de carga, umas 40 ou 50. Espero poder analisar esse ano mais umas 200. Então, método 1. Berberian simplificado. Um minuto. O recalque chamado de S, que vem do inglês de set, set tem 50 mil traduções, mas setar uma coisa é cadastrar, e é começar. Também conhecido como RO, recalque imediato. Vale. Alguém, por gentileza, me dá as fórmulas aí, que são várias. Está na página 4, 3. Vale 27 sigma A. Que multiplica um fator do tamanho da base dividido por SPT brasileiro médio. Pois não. Muito bem. Ele me pergunta, por que, que está no texto, eu estou informando que esse cálculo é bom para a sapata quase rígida? Existe uma forma de verificar a rigidez de uma peça. Entendeu? O método de retenir, etc. Você entra com o modo de elasticidade do concreto, modo de elasticidade do solo, momento de inércia, é uma raiz quarta. Por que isso? Porque virou moda agora fazer radier nesses prédiozinhos populares. E o radier, se ele for muito flexível, ele dá problema. Então, a flexibilidade influencia na forma que essa pressão passa. Nós estamos considerando aqui essa pressão como se fosse uniformemente distribuída. Mas não é. Depende da rigidez relativa da fundação, ou seja, da rigidez entre o concreto e o solo. Então, dependendo dessa rigidez relativa, o diagrama de pressão de contato pode ser assim, mas
maior no centro ou assim. Muito forte nas laterais. Alguém? Prefeito de cálculo, como é que pareceria ser o apoio dessa sapata? Bia apoiada? Sim. Né? Porque ela transmite uma força, uma pressão para o terreno, ela força o terreno, então os cantos ficam com a reação maior. Então, o concreto, no momento, eu posso calcular como resultantes até, faço resultantes disso aqui, e posso calcular ela como biapoiada, aproximadamente como biapoiada, que não é o caso dessa. Então, tem uma certa diferença no cálculo do momento fletor. Então, isso vai depender dessa tal rigidez relativa. Quem vai fazer cálculo de Radier tem que ver isso. Isso é muito importante, porque depende da pressão de contato. Alguém pode me dizer desse grupo daqui? Para calcular qualquer estrutura, o que, que eu preciso mesmo? Já foi dito aqui. Alguém? O que, que eu preciso ter? O quê? Primeira coisa, é proibido ficar calado, pode chutar. Eu vou calcular uma estrutura, o que, que eu preciso ter? Uma viga, uma laje? Carga. Então, primeira coisa, carga. Segunda, pode arriscar. Poxa, muito simples a pergunta, é básica. Lembra, entendendo a pergunta é 50% da resposta pronta. O que mais é que eu preciso? Condições de apoio. Na estrutura é simples, né? Eu tenho simplesmente apoiada, tenho engastada, etc. No solo é um complicador. Por isso, o cálculo de Radier não é um cálculo tão simples, porque eu posso ter um apoio todo variável. E, terceiro lugar, eu preciso saber qual é as características, ou quais são as características do material. Resistência, que eu estipule, e modo de elasticidade. Que agora é obrigatório a fornecer na ruptura do corpo de prova, não é só resistência mais, agora módulo de elasticidade. Então, por isso é que eu disse, e a maioria das sapatas, viu, Leonardo, é quase rígida. Quase rígida, viu? Então, ela pode ter, dependendo do solo, esse tipo de apoio. Mas nós consideramos, por enquanto, nesses cálculos todos, uniformemente distribuído. Muito bem. Alguém já calculou isso aí para mim? Então, se confirmadas as pesquisas, eu vou ter... Ah, bom. Esse é o fator de influência da base. Por que, que isso é importante, o tamanho da base? Porque, lembre-se do seguinte, quanto maior a fundação, maior a profundidade do bulbo de pressões que influencia no recalque. Bulbo de pressão é uma superfície hipotética, matemática, onde qualquer ponto desse recebe a mesma carga. Então, quem está debaixo do centro da fundação recebe mais carga. À medida que eu vou afastando, vou recebendo menos carga. E nós consideramos como sendo aquele bulbo representativo aquele que leva 10% do acréscimo de tensões gerado pela obra. Então, lembra-se do seguinte... Uma fundação que recebe a mesma carga em cima, vamos supor, uma tonelada por metro quadrado. Se ela tiver o dobro do tamanho, ela vai atingir solos, possivelmente, o dobro de profundidade. Se tiver uma camada mole aqui,
ela vai sofrer mais pressão aqui, mantendo-se a mesma pressão. Se aumentar a área para baixar a pressão, não tem graça, aí diminui mesmo. Então, vamos lá. Por isso, esse fator B é importante. Alguém lê, por gentileza, o fator B para as duas sapatas, na tabelinha que está aí, tabela 43.1, na página 45. Então, lembre-se, quem comanda em fundações é o menor lado ou diâmetro. Então, se eu tenho uma sapata de 2 por 10, quem manda na análise é o menor lado. Portanto, com B1 da sapata 1 igual 1,80 m, B2 igual 4,80 m, entrando com isso na tabela 4,31 m, vou encontrar. Aqui vale a extrapolação, porque o regime é elástico. Essa calculeira pode considerar o solo como elástico. Então, B para 1,80, eu adotaria entre 1,5 e 2, que daria 0,9. Alguém não viu isso daí? Para 4,80, eu passo do limite, 1,62. Tem alguém que não recebeu essa tabelinha? Pronto. Por gentileza, leia aí as observações e vejam o que, que se considera como NSPT médio. Léo, pode ser você mesmo. Qual é a recomendação? Está na página 44. É. Considera que esse bulbo de pressão é 1,5 vezes a menor dimensão. Está aí. Então, N72 médio 1 vai ser 1,5 vezes a menor dimensão, ou seja, 2,70 m. Abaixo da base, é essa distância aqui, olha. Quais são as camadas que influenciam no recalque? Até 1,5 vezes o diâmetro ou o menor lado da sapata. 1,5 vezes, 1,80 dá 2,70. Então é 1 metro, 2,70 m. Como a sondagem é feita de metro em metro, lembram? Eu cravo um amostrador de 45 centímetros, a partir daqui é um tubinho de 5 centímetros de diâmetro, mas ele só entra no solo 45 centímetros. Mas tudo que sai daqui, eu digo, vale para um metro inteiro. Então, 2,70 m... Oi? Desculpa, camada tem 2 metros, eu simplifiquei para não ficar muito longo no quadro. Então, 2,70 m. 2,70 m vai para 3, né? Eu tenho 2,70 m. A partir de 2 dá 4,70 m. Como a sondagem é de metro em metro, eu vou levar até essa camada aqui. Em vez de usar 2,70 m, eu vou usar 4. Pois não. Boa pergunta, Léo.
Ele está perguntando o seguinte: se eu amostro só 45 centímetros e considero para um metro inteiro. Muito bem. Oficialmente, ao avançar o furo, que não precisa, pode usar o amostrador, o trado ou a água com lavagem, se notar que entre aquele, vamos supor, 2 metros até 3, tem uma camadinha nova, a gente tira uma amostra no meio. Mas, em geral, eu não amostro e digo que é a mesma coisa. Quando é água, sai na lavagem, porque a água circula, tira o pó de solo na lavagem. E a água você para e coloca o amostrador, que colhe a amostra. Então, você fura, por exemplo, de 2 a 2,45. Se tiver debaixo do lençol freático, lava. Se não tiver, não precisa. Aí vai até 3. Aí põe o amostrador de novo e colhe de 3,40, faz de metro em metro. Entendeu? Então, não tem sentido. Eu preciso de 2,70 aqui para baixo. Então, daria 4,70 que eu vou para 5, que é o mesmo solo, só para simplificar. Então, o SPT médio aqui é 15 mais 15, seria 4 vezes isso, né? 15 mais 15, é porque eu coloquei de 2 em 2 metros. Mas é repetitivo só para andar rápido aqui na aula, que é igual a 15. A moça lá de cima, qual é o nome dela? Qual é o seu nome? Alice, você entendeu isso aí? Entendeu? Que a gente considera uma vez e meia, nesse método, o solo que influencia no recalque. Então, eu faço a média do SPT aí dentro. Então, o SPT não tem 2,5 metros, nem 2,70 metros, é número inteiro, porque a sondagem é de metro e metro. Então, uma vez e meia vezes 1,80 dá 2,70 para baixo. Aqui eu já tenho 2, vai dar os 70 centímetros, que é a mesma coisa. Então, assim se obtém isso daqui. Portanto, alguém com máquina, por gentileza, checa para mim, o recalque seria 27 vezes a tensão. A tensão admissível já foi calculada como com os critérios da aula passada. Vezes 2 quilos por centímetro quadrado, vezes quanto é que foi o FB? 0,9, né? Dividido por 15, dá? Alguém calcula para mim rapidinho? 3,24 quilos por centímetro quadrado. Para a sapata 2, nós teríamos 4,80 metros vezes 1,5 daria esse mais 2,4, 4, 8, 12, 3, 7,40 metros. Então, tem 7,40 metros abaixo. 2, 4, 6, 7,40 metros fica por aqui. Qual que seria o mais democrático? Empurrar isso para 8 metros ou cortar para 7 metros? Então, vamos lá. Eu preciso de 7,40 metros abaixo, porque a sapata tem 4 metros. É daqui naquela parede. Ela influi muito o solo abaixo. O que vocês acham? Na prática, você está com um projeto, a responsabilidade técnica é sua. 7,40 metros, eu pego o SPT até 8 ou só até 7? Até 8. Até 7. O ideal é o seguinte, sugestão. Se o terreno abaixo dos 7 metros for muito bom, eu não vou até 8.
senão eu vou aumentar o SPT, fico muito a favor, muita economia e pouca segurança. Se amolecer para baixo, eu busco aquele e coloco na média. Entenderam? Se por acaso aqui para baixo aumentasse muito, eu pararia aqui. Se ele caísse para uma camada mole, eu viria para 8 metros. Mas aqui, na realidade, vai ser 2 vezes 10, 2 vezes 10, 2 vezes 20, 2 vezes 20. Esse 2 vezes é porque é de metro em metro, eu estou fazendo de 2 em 2. Então, o SPT médio da segunda camada é 10 mais 10 mais 10 mais 10 mais 20 mais 20. Aqui tanto faz, vou parar com 7 metros, vou parar aqui, olha. 2, 4, 6, 7 metros aqui no meio. Então, posso botar mais esse 20 aí que não altera nada. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Passou um. Duas vezes 10, duas vezes 10. Duas vezes 20 e uma vez 20. Alguém, por gentileza? 10, 20, 30, 40, mais 40, 80, 100 dividido por 7, que dá... centímetros, o total do recalque? Ah, só SPT? 14,3. Abaixa-se no SPT para 14, ficar a favor da segurança. Ângulo de atrito. Não existe ângulo de atrito de 26,5. É 26, baixa. Coesão, 2,7, baixa para 2. Viu? A menos que você tenha muita segurança. Esses parâmetros, principalmente se vier de correlações, trabalha para baixo. Com esse valor, quanto é que dá o recalque? Na sapata 2, seria... Tensão admissível nela? 6. Vezes... Desculpa, aqui é centímetros, viu? Aqui é centímetros. Vezes FB, quanto deu? 1,62. Dividido pelo SPT médio, 14. Dá? 18 ponto. Alguém confirma? Eu vou usar a média de vários valores. Agora, vamos dar uma olhada nessa obra nossa. Eu vou fazer no final isso, mas vamos dar uma olhada na nossa obra. Análise preliminar. O recalque diferencial vale recalque total em 2 menos recalque total em 1. Tanto faz inverter isso aqui em valor absoluto, que dá 18,75 centímetros menos 3,24. centímetros recalque diferencial. O que me interessa é o distorcional, que vai ser o diferencial dividido pelo vão, 500 centímetros. Estamos acostumados a pensar na fração 1 sobre. Divide 500 para mim por 15, dá 1 sobre...
32, vírgula. De novo, como é que estaria essa obra minha? 1:32. Oi? Desabada há muito tempo. Ela nem esperaria terminar esse recalque. Porque esse recalque imediato, lembra, o recalque por adensamento vai longe, muitos anos. Tá? É, aqui na região do Brasil, em solos colapsíveis, metaestáveis, porosos, essa terra roxa e tal, se você errar muito na sondagem, 3 anos a obra fica muito danificada. Fica com trincas assim, de 1 milímetro, 2, 3, e progressiva. Se você errar pouco, com 6 anos. Se você errar muito pouco, com 8 anos. Se não errar nada, não vai ter problema nunca. Vai ter um pequeno recalque. Mas toda obra suporta, inclusive essa. Muito bem. Então, esse valor é um valor muito alto, né? Possivelmente, essa obra cai com 100 para 150. E esse recalque chamado imediato, a gente calcula ele assim para uns 3 anos ou 5 anos. Ah, sim. Ah, bom, agora muda de história. Muito obrigado. Atenção aqui, entra em MPA. Agora não recalcou nada. Muito obrigado. MPA seria, então... Tensão aqui, 2 kg por centímetro quadrado, ou 0,2. É só dividir por 100, né? Então, daria 0, que pena. Eu gostaria de ter uma obra com muito recalque para mostrar para vocês. É por 10. Ainda assim, é muito pequeno. Aqui nós teríamos também 1,80. Então vamos lá, 1,875 centímetros menos 0,3. Eu poderia ter colocado propositalmente uma que recalcasse muito. Mas não é incomum, não é nada incomum você ter uma obra com 15 centímetros de recalque diferencial. Lamentavelmente, já tive casos com 80 centímetros de recalque diferencial. Aqueles prédios de Santos que foram levantados, tinha 40 centímetros de recalque diferencial, ele inclinou 1,5 metros. 1,5 metros, por causa da distância, né? Que não é nada bom. 1:322, em geral, o que, que acontece com as paredes em cima? Já pode aparecer a segunda trinca, a porta não fecha e tal. É tolerável em caso extremo. É o tipo de câncer que você controla ele, mas não mata. Entendeu? Não tira ele todo. Tá? Ainda assim, dariam para... 323... que já não é nada bom. Um valor bom seria quanto? 1:800. 1:500 já tem trinca. Valor bom, 1:800. Às vezes, dá uma trinquinha assim, tipo teia de aranha, etc. Muito obrigado pela observação. Vamos para o terceiro método. Que é mais completo. Não, vamos fazer o método também de Decour. Por gentileza, leiam todas as condições. Aqui também é MPA. Método 2, Decour.
Então, eu vou dar mais um método, não dá para fazer hoje. O teste, então, no lugar de ser na quinta-feira que vem, na quinta eu termino, vocês terão teste só na quinta, porque já na terça-feira eu vou ver uma obra em Florianópolis. Alguém dita, por favor, o recalque vale quanto? 27. Verifica o N72 dele. Qual é a profundidade média? Ele alcança quanto? Ele condiciona isso? 2B abaixo da base. Então, o N72 médio vai ser 2B abaixo da base. No primeiro caso, seria 2 vezes 1,80. No segundo caso, seria 2 vezes 4,80. Muito bem. Então, o N72 médio, no caso 1, vai ser 3,60 metros abaixo. 2, 3,60, eu vou para 4 metros. Então, de metro em metro seria 15, mais 15, mais 15, mais 15. No segundo caso, só por curiosidade, alguém já teve em casa ou em algum conhecido, obra conhecida, recalque de mais de 10 centímetros? Que bom. Já? Quebra-piso, tarpa cair? Casa baixa. Já consertei escolinhas de um andar só, que tinha que segurar para o vento não voar, não levantar ela, de tão leve que era. Afundou 50 centímetros. Por sorte, a estrutura era de aço, eu ia serrando os pilares, levantando, por causa do custo das fundações. Chegou no ponto que a Fundação Educacional preferiu demolir a escolinha. Ela ficou tão torta. Começava a entortar muito janelas e tal, levantava-se com macaco hidráulico. 10 centímetros. É pouco. 25. Por que você acha que estragou tanto? Por causa dos 10 centímetros ou por causa de quê? Ele está me dizendo que é uma casa terra que está toda arrebentada, que teve recalque de 10 centímetros. Por quê? Distorcional. Um lado ficou mais firme do que o outro. Então, no caso 2, eu vou ter 9,60 metros abaixo. 2, 4, 6, 8, 10. Peguei todo mundo. Então, vai ser 2 vezes 10, 2 vezes 10, 2 vezes 20, 2 vezes 20, 2 vezes 20. Eu vou simplificar aqui, tá? 2 vezes 10, 2 vezes 10 de novo, mais 2 vezes 20, mais 3 vezes isso, 2 vezes 20, esse 2 aí, sobre 10. 2, 4, 6, 8, 10. Está sobrando um aqui. 2 vezes 10, 2 vezes 10. 2 vezes 20, 2 vezes 20, 2 vezes 20. 2, 4, 6, 8, 10.
o último rapaz lá, qual é o seu nome? Vitor. Por que esse dois aí? Por que que eu estou multiplicando por dois? A moça sabe qual é o seu nome? Por que que é dois? Duas vezes dez, duas vezes tal? O que eu estou fazendo? Uma média dos SPT, entenderam? Dentro de uma zona que é duas vezes o diâmetro da base. E por que que eu estou multiplicando duas vezes? É porque a camada, para simplificar aqui, eu fiz com 2 metros, porque senão ia ficar longa. Então, devia ser de metro em metro. 10 mais 10, mais 10, mais 20. Entendeu agora? Está sobrando aqui, não? 2, 4, 6, 8, 10. Que deu quantos golpes? 17. 16. Então, método Decourt, nós já temos a fórmula. Alguém antecipa, por gentileza? Já vai calculando para mim? Que dá? Recalque vai ser também 27 vezes. A tensão admissível, recalque da sapata 1. Tensão admissível em MPa, que são 0,2 kg por centímetro quadrado, vezes a menor dimensão, 1,80. Alguém com máquina já acha isso para mim? Eleva 0,7 dividido por 15. 0,54 centímetros de recalque. E a segunda vai ser 27 vezes 0,6 vezes 4,80 elevado a 0,7 sobre 17, que dá 6. Repete. 16. Portanto, o recalque distorcional seria 3,04. Nesse caso, sem fazer a média dos outros, nós teríamos 3,04 menos 0,54 sobre o vão de 500, que dá... Oi? 1 para 200. Quem é que está falando comigo? Quem é que está me ditando coisas? Você? 1 para 200 é ruim, né? Pode até não cair, mas não é bom. Tá certo? Muito bem, eu vou fazer chamada agora, porque já estamos em cima da hora. Na terça-feira que vem não teremos aula, mas na quinta eu completo esse exercício, que vai ser o exercício de teste. É o exercício absolutamente real. Alguma dúvida final? Muito bem, aqueles que quiserem tirar dúvidas novamente sobre obras próprias, por gentileza, use essa formazinha. Faz 6 fotos, piso, teto, 4 paredes e desenha a trinca, que a gente continua analisando por prazer. Então, até quinta-feira. Muito obrigado.